Aqui agora sai. Pra quem quer ver peixinho, agora vai ser peixinho. Olha lá, ó. Acabei de dizer, não disse? Nossa, esse é bom, meus amigos. Peraí que eu vou meter a pressão nele aqui pra ele não pular e a gente não perder ele. Esse peixe é bom. Aê, tá na mão, pescadores. Vocês queriam ver peixe? Eu vou mostrar peixe pra vocês. Ó. Que peixe top. Comeu spinnerbait. Top, hein?